chegou, como quem vem do florista. Trouxe um bicho de pelúcia, trouxe um broche de ametista. Me contou suas viagens e as vantagens que ele tinha. Me mostrou o seu relógio, me chamava de rainha. Me encontrou tão desarmada que tocou meu coração, mas não me negava nada, e assustada eu disse não. O segundo me chegou, como quem chega do bar. Trouxe um litro de aguardente, tão amarga de tragar. Indagou o meu passado e cheirou minha comida. Vasculhou minha gaveta, me chamava de perdida. Me encontrou tão desarmada que arranhou meu coração, mas não me entregava nada, e assustada eu disse não. O terceiro me chegou, como quem chega do nada. Ele não me trouxe nada, também nada perguntou. Mal sei como ele se chama, mas entendo o que ele quer. Se deitou na minha cama e me chama de mulher. Foi chegando o sorrateiro, e antes que eu dissesse não, se instalou feito um poceiro dentro do meu coração.